A chave do poema. Crônica. Declaro em público e raso que não sei o que é um poema concreto. As 3 experiências que fiz, inspirado nos processos dos concretistas paulistas, não creio que sejam poemas concretos. Serão diagramas líricos, 2, uma simples modalidade de palavras cruzadas. Sempre gostei de palavras cruzadas, os irmãos Ponget que o digam. Sempre adivinhei um conteúdo poético nos seus problemas. O meu poema de amor, publicado num suplemento literário do Jornal do Brasil, é puro diagrama de um grito passional, rojão de lágrimas felizes, portanto, a ler-se na direção do vetor, isto é, de baixo para cima. Tradução: rosa tumultuada, te adoro. Puerilidade? Então me deixem ir para junto de Jesus, que disse: deixai vir a mim os pequeninos. Ora direis, mas isso não é poesia, é enigma. Eu vos direi, no entanto, que toda poesia é enigma. Toda palavra, antes que lhe conheçamos o significado, é um enigma formidável. Claro enigma chamou o poeta Carlos a um dos seus livros. E no soneto da Oficina Irritada, claro enigma é Arcturo, a estrela de primeira grandeza na cauda da ursa maior. Que haverá de mais poético, concreto no duro, que o universo? Que maior poeta que Deus? No entanto, os seus desígnios são muitas vezes impenetráveis. Mesmo o Deus feito carne, o Deus feito homem, se exprimia por poesia enigma. Hoje, todos sabemos o que o Cristo queria dizer quando falou: quem come a minha carne e bebe o meu sangue, permanece em mim e eu nele. Porque a minha carne verdadeiramente é comida, e o meu sangue verdadeiramente é bebida. Mas no tempo, para os seus discípulos, isso soava a enigma, e muitos deles, ouvindo, se puseram a dizer: duro é este discurso, quem o pode entender? Os enigmas da poesia concreta têm isso de bom, é que são todos decifráveis, porque todos resultam de um esforço consciente da inteligência. Não era assim com os do surrealismo, que nasciam feitos do subconsciente, recesso tão tenebroso quanto aquele purão do conto de Otto Lara Rezende. Porque é decifrável, o poema concreto convence, uma vez explicado. O leitor comum nem trata de saber onde está a poesia. Em poesia, como em toda arte em geral, o que o leitor comum deseja é compreender, porque o que ele mais teme é ser empulhado. Uma senhora que não tinha entendido o meu poema de domingo telefonou-me pedindo a tradução. Disse-lhe e eu via sorrir do outro lado, encantada. Ah, é? Por pouco que não me chamou o maior. Birimbau. Os aguapés dos aguaçais, dos igapós, dos japurais, bolem, bolem, bolem. Chamam o saci, sim, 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 ui, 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 ui. O ivaiara nos aguaçais, dos igapós, dos japurais e dos purus. A mameluca é uma maluca, saiu sozinha da maloca, o boto bate, bite, bite. Quem ofendeu a mameluca? Foi o boto, o cuçaru em bota quebrantos. Nos aguaçais, os aguapés, cruz canhoto, bolem. Peraus dos japurais, de assombramentos e de espantos. Pneumotórax. Febre, hemoptise, dispneia e suores noturnos. A vida inteira que podia ter sido e que não foi. Tosse, tosse, tosse. Mandou chamar o médico. Diga 33. 33, 33, 33. Respire. O senhor tem uma escavação no pulmão esquerdo e o pulmão direito infiltrado. Então, doutor, não é possível tentar o pneumotórax? Não. A única coisa a fazer é tocar um tango argentino. Estrela da Manhã. Eu quero a estrela da manhã. Onde está a estrela da manhã?
Meus amigos, meus inimigos, procurem a estrela da manhã. Ela desapareceu, ia nua. Desapareceu com quem? Procurem por toda parte. Digam que sou um homem sem orgulho. Um homem que aceita tudo. Que me importa? Eu quero a estrela da manhã. 3 dias e 3 noites fui assassino e suicida, ladrão, pulha, falsária. Virgem mal sexuada, atribuladora dos aflitos, girafa de 2 cabeças, pecai por todos, pecai com todos. Pecai com os malandros, pecai com os sargentos, pecai com os fuzileiros navais, pecai de todas as maneiras, com os gregos e com os troianos, com o padre, com o sacristão, com o leproso de Poço Alto. Depois, comigo. Te esperarei com mafuais, novenas, cavalhadas, comerei terra e direi coisas de uma ternura tão simples que tu desfalecerás. Procurem por toda parte. Pura ou degradada até a última baixeza, eu quero a estrela da manhã. Canção do vento e da minha vida. O vento varria as folhas, o vento varria os frutos, o vento varria as flores. E a minha vida ficava cada vez mais cheia de frutos, de flores, de folhas. O vento varria as luzes, o vento varria as músicas, o vento varria os aromas. E a minha vida ficava cada vez mais cheia de aromas, de estrelas, de cânticos. O vento varria os sonhos e varria as amizades. O vento varria as mulheres. E a minha vida ficava cada vez mais cheia de afetos e de mulheres. O vento varria os meses e varria os teus sorrisos. O vento varria tudo. E a minha vida ficava cada vez mais cheia de tudo. Rondó dos cavalinhos. Os cavalinhos correndo e nós cavalões comendo. Tua beleza, esmeralda, acabou me enlouquecendo. Os cavalinhos correndo e nós cavalões comendo. O sol tão claro lá fora e em minha alma anoitecendo. Os cavalinhos correndo e nós cavalões comendo. Alfonso Reyes partindo e tanta gente ficando. Os cavalinhos correndo e nós cavalões comendo. A Itália falando grosso, a Europa se avacalhando. Os cavalinhos correndo e nós cavalões comendo. O Brasil politicando, nossa, a poesia morrendo, o sol tão claro lá fora, o sol tão claro, esmeralda, e em minha alma anoitecendo. Boi morto. Como em turvas águas de muito a meio, submergido entre destroços do presente, dividido, subdividido, onde rola enorme o boi morto, boi morto, boi morto, boi morto. Árvores da paisagem calma, convosco, altas, tão marginais, fica a alma, atônita para jamais. Que o corpo, esse vai com boi morto, boi morto, boi morto, boi morto. Boi morto, boi descomedido, boi espantosamente, boi morto, sem forma, ou sentido, ou significado. O que foi, ninguém sabe. Agora é boi morto, boi morto, boi morto, boi morto. Profundamente. Quando ontem adormeci na noite de São João, havia alegria e rumor, estrondos de bombas, luzes de bengala, vozes, cantigas e risos ao pé das fogueiras acesas. No meio da noite despertei. Não ouvi mais vozes nem risos. Apenas balões passavam errantes silenciosamente. Apenas, de vez em quando, o ruído de um bonde cortava o silêncio como um túnel. Onde estavam os que há pouco dançavam, cantavam e riam ao pé das fogueiras acesas?
Estavam todos dormindo. Estavam todos deitados, dormindo profundamente. Quando eu tinha 6 anos, não pude ver o fim da festa de São João porque adormeci. Hoje, não ouço mais as vozes daquele tempo. Minha avó, meu avô, Totônio Rodrigues, Tomásia, Rosa, onde estão todos eles? Estão todos dormindo. Estão todos deitados, dormindo profundamente. Noturno do Morro do Encanto. Este fundo de hotel é um fim de mundo. Aqui é o silêncio que tem voz. O encanto que deu nome a este morro põe no fundo de cada coisa o seu cativo canto. Ouço o tempo, segundo por segundo, urdir a lenta eternidade. Enquanto Fátima ao pó de estrelas sitibundo lança a misericórdia do seu manto. Teu nome é uma lembrança tão antiga que não tem som nem cor. E eu, miserando, não sei mais como ouvir nem como diga. Falta a morte chegar. Ela me espia neste instante talvez, mal suspeitando que já morri quando o que eu fui morria. O último poema. Assim eu quereria o meu último poema. Que fosse terno, dizendo as coisas mais simples e menos intencionais. Que fosse ardente como um soluço sem lágrimas. Que tivesse a beleza das flores quase sem perfume. A pureza da chama em que se consomem os diamantes mais límpidos. A paixão dos suicidas que se matam sem explicação. Vou-me embora para Pasárgada. Vou-me embora para Pasárgada. Lá sou amigo do rei. Lá tem uma mulher que eu quero na cama que escolherei. Vou-me embora para Pasárgada. Vou-me embora para Pasárgada. Aqui eu não sou feliz. Lá a existência é uma aventura de tal modo inconsequente que Joana, a louca de Espanha, a rainha e falsa demente, vem a ser contraparente da nora que eu nunca tive. E como farei ginástica, andarei de bicicleta, montarei em burro brabo, subirei no pau de sebo, tomarei banhos de mar. E quando estiver cansado, deito na beira do rio, mando chamar a mãe d'água para me contar as histórias que no tempo de eu menino, Rosa vinha me contar. Vou-me embora para Pasárgada. Em Pasárgada tem tudo. É outra civilização. Tem um processo seguro de impedir a concepção. Tem telefone automático. Tem alcaloide à vontade. Tem prostitutas bonitas para a gente namorar. E quando eu estiver mais triste de não ter jeito, quando de noite me der vontade de me matar, lá sou amigo do rei. Terei a mulher que eu quero na cama que escolherei. Vou-me embora para Pasárgada. Consoada. Quando a indesejada das gentes chegar, não sei se dura ou caruável, talvez eu tenha medo. Talvez sorria ou diga, alô, iniludível, o meu dia foi bom, pode a noite descer. A noite com seus sortilégios encontrará lavrado o campo, a casa limpa, a mesa posta, com cada coisa em seu lugar. De Manuel Bandeira, Evocação do Recife. Recife. Não a Veneza americana. Não a Mauritestade dos armadores das Índias Ocidentais. Não o Recife dos mascates. Nem mesmo o Recife que aprendi a amar depois. Recife das revoluções libertárias. Mas o Recife sem história nem literatura. Recife sem mais nada. Recife da minha infância.
A Rua da União, onde eu brincava de chicote queimado e partia as vidraças da casa de Dona Ninha Viegas. Totônio Rodrigues era muito velho e botava o pince-nez na ponta do nariz. Depois do jantar, as famílias tomavam a calçada com cadeiras, mexericos, namoros, risadas. A gente brincava no meio da rua. Os meninos gritavam. Coelho sai! Não sai. Coelho sai! Não sai. Coelho sai! Não sai. À distância, as vozes macias das meninas politonavam. Roseira, dá-me uma rosa, craveiro, dá-me um botão. Roseira, dá-me uma rosa. Dessas rosas, muita rosa terá morrido em botão. De repente, nos longes da noite, um sino. Uma pessoa grande dizia: Fogo em Santo Antônio. Outra contrariava. São José. Totônio Rodrigues achava sempre que era São José. Os homens punham o chapéu e saíam fumando. E eu tinha a raiva de ser menino, porque não podia ir ver o fogo. Rua da União. Como eram lindos os nomes das ruas da minha infância. Rua do Sol. Tenho medo que hoje se chame do Dr. Fulano de Tal. Atrás de casa ficava a Rua da Saudade. Onde se ia fumar escondido. Do lado de lá era o cais da Rua da Aurora. Onde se ia pescar escondido. Capiberibe. Capibaribe. Lá longe o sertãozinho de Caxangá. Banheiros de palha. Um dia eu vi uma moça nuinha no banho. Fiquei parado, o coração batendo. Ela se riu. Foi o meu primeiro alumbramento. Cheia. As cheias, barro. Boi morto. Árvores. Destroços. Redemoinho sumiu. E nos pegões da ponte do trem de ferro, os caboclos destemidos em jangadas de bananeiras. Novena. Cavalhadas. Eu me deitei no colo da menina e ela começou a passar a mão nos meus cabelos. Capiberibe. Capibaribe. Rua da União, onde todas as tardes passava a preta das bananas. Com o chale vistoso de pano da costa. E o vendedor de roletes de cana. O de amendoim que se chamava midubim. E não era torrado, era cozido. Me lembro de todos os pregões. Ovos frescos e baratos, 10 ovos por uma pataca. Ovos frescos e baratos, 10 ovos por uma pataca. Ovos frescos e baratos, 10 ovos. Foi há muito tempo. A vida não me chegava pelos jornais nem pelos livros. Vinha da boca do povo. Na língua errada do povo. Língua certa do povo. Porque ele é que fala gostoso o português do Brasil. Ao passo que nós o que fazemos é macaquear a sintaxe lusíada. A vida com uma porção de coisas que eu não entendia bem. Terras que não sabiam onde ficavam. Recife. Rua da União. A casa de meu avô. Nunca pensei que ela acabasse. Tudo lá parecia impregnado de eternidade. Recife. Meu avô morto. Recife morto. Recife bom. Coelho sai, não sai. Ovos frescos e baratos, 10 ovos por uma pataca. Ovos frescos e baratos, 10 ovos por uma pataca. Coelho sai, Ovos frescos e baratos. Recife brasileiro como a casa de meu avô. De Manuel Bandeira, última canção do Beco. Beco que cantei num dístico, cheio de elipses mentais. Beco das minhas tristezas, das minhas perplexidades, mas também dos meus amores, dos meus beijos, dos meus sonhos. Adeus para nunca mais. Vão demolir esta casa, mas meu quarto vai ficar, não como forma imperfeita neste mundo de aparências. Vai ficar na eternidade, com seus livros, com seus quadros, intacto, suspenso no ar. Beco de sarças de fogo, de paixões sem amanhãs, quanta luz mediterrânea no esplendor da adolescência não recolheu nestas pedras o orvalho das madrugadas, a pureza das manhãs.
beco das minhas tristezas, não me envergonhei de ti. Foste rua de mulheres, todas são filhas de Deus. Dantes foram carmelitas, e eras só de pobres, quando pobre vim morar aqui. Lapa, Lapa do desterro, Lapa que tanto pecais. Mas quando bate 6 horas na primeira voz dos sinos, como na voz que anunciava a conceição de Maria, que graças angelicais. Nossa Senhora do Carmo, de lá de cima do altar, pede esmolas para os pobres, para as mulheres tão tristes, para mulheres tão negras que vêm nas portas do templo de noite se agasalhar. Beco que nasceste à sombra de paredes conventuais, és como a vida que é santa, pesar de todas as quedas. Por isso te amei constante e canto para dizer-te adeus para nunca mais. Manuel Bandeira, Os Sinos. Sino de Belém, sino da paixão, sino de Belém, sino da paixão, sino do bom fim, sino do bom fim. Sino de Belém, pelos que ainda vêm, sino de Belém bate bem, bem, bem. Sino da paixão, pelos que lá vão, sino da paixão, bate bom. Sino do bom fim, por quem chora assim? Sino de Belém, que graça ele tem. Sino de Belém bate bem, bem, bem. Sino da paixão, pela minha mãe. Sino da paixão, pela minha irmã. Sino do bom fim, que vai ser de mim? Sino de Belém, como soa bem. Sino de Belém bate bem, bem, bem. Sino da paixão por meu pai, não, não. Sino da paixão bate bom, bom, bom. Sino do bom fim, baterás por mim. Sino de Belém, sino da paixão, sino da paixão, pelo meu irmão. Sino da paixão, sino do bom fim, sino do bom fim. Ai de mim, por mim. Sino de Belém, que graça ele tem.
sobre a solidão do mar, a lua flutua e uma ternura singular palpita em cada coração. Só tu não vens trazer alívio ao trovador que vai tangendo apaixonado as cordas da triste lira que suspira desmaiando, suplicando teu amor. Eu te suplico, te imploro, te rogo, prostrado aos teus pés com fervor, o teu sorriso de criança. Vou gemendo de dor e na esperança de um dia melhor, unido a ti, tu és toda a fé que eu perdi. Mostra o semblante sedutor, acalma minha alma, concede ao menos a este amor a doce esmola de te ver, que o coração tão infeliz por te adorar, perdido embora te dê